Fala Fredão! Fala Jéssica! Tudo bem com vocês? Galera, maravilhoso esse trabalho que nós estamos desenvolvendo, resolvendo a biologia aqui. Uma revisão maravilhosa utilizando as questões, comentando os conteúdos e resolvendo questões para você, beleza? Agora vamos resolver questões sobre lipídios, muitas dúvidas sobre assunto, então assista aqui porque você vai desenvolver muito bem. Roda essa vinheta. Vamos embora, galera, beleza? Não se esqueça, inscreve-se aqui no canal, não é curte essa parada, desenvolve esse trabalho junto, beleza? Vamos embora? Outra coisa, se você quiser a aula completa sobre lipídios, a teoria inteira, o link está aqui na descrição do vídeo além do material que a gente vai utilizar nessas questões também, como questões também, tá aqui o link para você pode pegar gratuito para que a gente desenvolva junto, beleza? Vamos lá para a primeira questão? Então, sem mais delongas, a primeira questão é mais ou menos assim, ó. Os lipídios compreendem um grupo quimicamente variado de moléculas orgânicas tipicamente hidrofóbicas. Lembra o que é hidrofóbica? Hidro, água, fobia, aversão. Quer dizer que elas não se misturam, não se unem, não vai trabalhar junto. A gente chama isso também de imissíveis, beleza? Diferentes lipídios podem cumprir funções específicas em animais em, e em vegetais. Assinale a alternativa incorreta, beleza? Hoje não cai mais questões assim, ah, é incorreta, mas é bom para a gente trabalhar conteúdo, beleza? Letra A. Os carotenoides são pigmentos acessórios capazes de captar energia solar. Sim, são pigmentos fotossensíveis, beleza? Cuidado com o seguinte: existe uma diferença entre fotossensível e fotossintetizante. Fotossensível é aquele que vai absorver a energia da luz. Fotossintetizante é aquele que vai pegar essa energia da luz e produzir energia, beleza? Tranquilo, é uma diferençazinha sutil, mas é diferente. Por exemplo, a nossa melanina, ela é fotossensível, ela absorve a energia da luz. Agora, a clorofila, ela é fotossintética, por quê? Porque ela absorve essa energia da luz e produz energia na forma de ATP, beleza? Letra B, os esteroides podem desempenhar papéis regulatórios, como os hormônios sexuais, beleza? Lembra lá, por exemplo, testosterona e estrogênio são os hormônios sexuais, beleza? Letra C. Os triglicerídeos podem atuar como isolante térmico ou reserva de energia em animais. Perfeito. Triglicerídeos ou TAGs ou triacilgliceróis são os principais lipídios que a gente vai encontrar aí, ou os mais abundantes, vamos dizer assim, e esses caras são bem distribuídos no nosso organismo. E essas são algumas das funções deles. Beleza. Letra D. O colesterol é uma das principais fontes de energia do fígado? Não. Qual é a função do colesterol? Ai, ele é um vilão. Ele não serve para nada. Lógico que não. Assista a aula que está maravilhosa explicando todos os lipídios. Mas lembre-se, a função do colesterol, uma das funções do colesterol, é justamente promover a integridade da membrana plasmática. Importantíssimo você saber isso. Então errado, falso. Segunda questão, com o título boca livre, a revista Veja, edição publicou um artigo sobre uma nova droga ainda em teste, o Orlistat, algo mais ou menos assim, desenvolvida pelo laboratório Hoffmann-La Roche, né? A reportagem diz, diz que a droga bloqueia uma fatia dessas. Bloqueia enzimas, na verdade, né? enzimas, tem uma observação, enzimas impedindo que elas desdobrem as enormes moléculas de gordura em fragmentos menores. Assim, a gordura não tem como atravessar as paredes do intestino e não chega à corrente sanguínea. A enzima que o Rotterdam bloqueia corresponde a... Vamos lá. Ele está falando sobre o processo de digestão. Digestão é a nível de estômago, boca, estômago e intestino. Mas lipídio, ele vai ser digerido aonde? No intestino. Qual é a enzima que digere lipídio? Muito bem. Lipase. A lipase é quem digere lipídio. Se ele está dizendo que essa enzima não consegue desdobrar a molécula de lipídio, ele está falando o quê? Essa molécula não consegue quebrar a lipídio, não consegue reagir com o lipídio. Beleza? Tranquilo? Então, resposta à letra B, tranquila. Essa questão. Questão 3: O colesterol é um esteroide que constitui um dos principais grupos de lipídios, certo? Com relação a esse tipo de partícula de lipídio, é correto afirmar que. Vamos lá. Questão letra A. A letra A fala assim. O excesso de colesterol na espécie humana aumenta a eficiência da passagem do sangue no interior dos vasos sanguíneos, acarretando em a arteriosclerose. Que isso? Lógico que não. Né? Você sabe que quanto mais colesterol no sangue, mais viscoso ele fica, pode acumular placas de gordura lá no, seu, no vaso sanguíneo, uma doençazinha chamada de aterosclerose. Beleza? Cuidado. A arteriosclerose, que ele fala aqui, é a diminuição da resistência dos vasos. A aterosclerose, sem o R, aí a gente vai ter lá o acúmulo de placas de ateroma. Beleza? Que são placas de gordura. Então, falso. Letra B. O colesterol participa da composição química da membrana das células animais e é precursor dos hormônios sexuais masculinos e testosterona. E estrogênio. Ei galera, preste atenção, essa afirmativa vai estar certa ou errada? O excesso de o, o colesterol participa ou não da formação dessas moléculas? Sim, perfeito. Então, resposta letra B. Tava olhando aqui se tinha essa molécula aqui. Show de bola. Então o colesterol participa assim da composição química da membrana. Nós falamos e se ela e ela também participa da formação dos hormônios sexuais. Letra C. O colesterol é encontrado em animais tanto de em alimentos tanto de origem animal como de vegetal. Não só de animal. Beleza? Tranquilo. Para a galera de específico uma dica. Raciocina comigo. O colesterol mantém a integridade da membrana que a gente falou. Se ele mantém a integridade da membrana, ele dá essa rigidez. Na vegetal não tem. Seria mais fácil de arrebentar a célula vegetal. É por isso que ela tem o quê? A parede. Muito bem, olha isso. Foi? Então, resposta letra B, mole pra gente, tranquilona. Quarta questão. Os óleos comestíveis são considerados, letra A, ácidos graxos. Letra B, fosfolipídeos. Letra C, cerídeos. D, glicerídeos. E E, glucídios. Então, facinho aí, melzinho na chupeta nessa questão, beleza? Essa questão 5 aí, fala justamente sobre essa questão que a gente estava falando da integridade da membrana, né? O colesterol é o importante constituinte da membrana celular e está relacionado à síntese de hormônios, esteróides e sais biliares, beleza? No plasma. É, ele é encontrado ligado a corpúsculos lipoproteicos conforme a, mostra a figura. Aí mostra a figurazinha aí. E aí fala de LDL e HDL. Lembre-se, LDL e HDL não é colesterol. Não são colesterol. Isso são lipoproteínas. São moléculas de proteínas que transportam lipídio, no caso, colesterol. Beleza? Aí ele fala aqui, ó. Considere a afirmativa há uma relação direta entre a taxa de colesterol no sangue e a incidência de ateromas, trombose e infarto. Marque a opção que apresenta a conclusão correta acerca dessa afirmativa. Lembre-se, o LDL, considerado o colesterol ruim, ele é dito ruim por quê? Porque ele leva para ser armazenado o colesterol no tecido, e se tiver em excesso, por exemplo, no tecido adiposo, ele começa a acumular no vaso sanguíneo. E aí causa essas doenças todas que ele falou aí. Então, o problema é o excesso. Não é que ele seja ruim. É quando você come demais, está comendo muito, está comendo muita gordura, e isso vai trazer um malefício. Deu para entender a parada? Foi ou não? Então, o problema é o LDL. E o HDL, ele é o bom, por quê? Porque ele tira da reserva e leva para o fígado metabolizar. Beleza? Então ele diz assim, na letra A, concentrações de HDL e LDL não possuem importância na avaliação do dispo, pre, da predisposição para o infarto? Lógico que sim. Letra B, a alta concentração de HDL e a baixa de LDL significa um pequeno risco de infarto, porque se tiver muito HDL eu estou jogando, né, pegando esse colesterol, botando para o fígado jogar fora e baixo LDL quer dizer que eu estou armazenando um pouco. A alta concentração de LDL e a baixa de HDL significa menor risco de infarto? Não. Letra D. Hum. Aqui, ó. O aumento da taxa de colesterol depende somente da alimentação e não da influência dos fatores genéticos, estresse, fumo? Lógico que não, né? Esse carinha aqui também. As atividades físicas vão interferir, óbvio, nas quantidades. Porque dependendo da minha alimentação e dos meus hábitos, minha rotina também, pode interferir na, no risco aí do infarto. E a letra é a afirmativa é incorreta, pois não há provas significativas que... Re... Não, não vou nem terminar de ler, não há provas que não relacionem isso. Lógico que sim, então a resposta é a letra B. Beleza, galera? Sexta questão... Os lipídios têm papel importante na estocagem de energia, estrutura da membrana celulares, visão, controle hormonal, entre outros. São exemplos de lipídios, fosfolipídios, esteroides e carotenoides. Preste atenção nessa questãozinha aqui, viu? Questãozinha discursiva, mas legalzinha pra gente trabalhar. Como o organismo humano obtém carotenoides? Que relação ele tem com a visão? Carotenoide é um pigmento fotossensível. É ele que dá a coloração de alguns vegetais. Por exemplo, colorações de tons amarelo, laranja, vermelhado, a gente vai ter aí rico em carotenoide. O tomate é o principal exemplo disso. O carotenoide ele é um precursor para a formação da vitamina A, conhecida como retinol. Opa! Retinol, retinol, retina. Então, lá na retina, essa molécula aumenta a sensibilidade, ela participa da sensibilidade das células como cones e bastonetes, que vai ter a relação com a nossa visão. Beleza? Então tá aí a relação com a visão. Beleza? E esse carinha aí, ó, é... também pode estar relacionado lá na aula de vitaminas, se você quiser dar uma olhada. Na aula de vitaminas eu falo muito bem sobre a vitamina A. Se você quiser acompanhar o conteúdo todo, muito maravilhoso. Mas se você quiser dar essa olhadinha que eu aconselho em vitamina A, tem muita coisa sobre a vitamina A, beleza? Letra B. A quais das funções citadas no texto anterior os esteroides estão relacionados? Cite um esteroide importante para uma dessas funções. Então, esteroides relacionados à produção dos hormônios sexuais, né? E aí você cita ou o testosterona que determina as características masculinas ou o estrogênio que determina características femininas. Letra C. Cite um local de estocagem de lipídios em animais e em vegetais. Um local de estocagem de lipídios em animais, a gente tem o tecido adiposo. E no caso dos vegetais, a gente vai ter lá, por exemplo, as sementes. Beleza, galera? Tranquilo? Sétima questão. Os lipídios são letra A, os compostos energéticos consumidos preferencialmente pelo organismo? Não. Preferencialmente a gente vai ter os carboidratos. Letra B. Mais abundantes na composição química dos vegetais do que nos animais. Não, o contrário, é mais abundante no, vegetal, no animal do que no vegetal. Óbvio que eu não estou dizendo que é o lipídio que é a estrutura mais abundante. Não, dentre animais e vegetais, quem tem mais é o animal. Beleza? Letra C. Substâncias insolúveis na água, mas solúveis nos chamados solventes orgânicos: álcool, éter e benzeno. Beleza? Tranquilo isso? Letra D. Presentes como fosfolipídios no interior das da célula, mas nunca na estrutura da membrana plasmática. Que isso? Olha lá. Ah, não, eu pulei a C, né? Substância insolúvel. Na água, mais solúvel nos chamados solventes orgânicos. Perfeito. Show de bola. E a letra D, presente nos fosfolipídios, no interior da célula, mas nunca na estrutura da membrana. Não, ele é encontrado na estrutura da membrana. Então, resposta letra C. Beleza? Molezinha essa questão aí, tranquilona. Questão 8. Embora seja visto como um vilão, o colesterol é muito importante para o organismo humano, porque ele, olha lá, de novo, a importância do colesterol. Isso é muito importante que você saiba, viu? porque ele é visto como sempre um vilão. Ah, ele faz mal, ele não presta. Não, não é que ele não presta. O problema é o excesso. E aí, quem não presta? Quem foi que colocou ele em excesso? Cuidado. Então, letra A: precursor da síntese de testosterona e progesterona. Sim, porque o colesterol ele é o precursor para a formação dos hormônios esteroides. Age como oxidante de carboidrato? Não. Responsável pela resistência de cartilagens e tendões? Não. Qual o fator de, das reações biológicas? Não, nada a ver. Então a resposta, letra A. Questão 9. A hidrólise de molécula de lipídio produz sempre, sempre, sempre? Quando ele generaliza assim, ah, quebrou lipídio, a digestão de lipídio, de forma genérica, você tem que lembrar, lipídio ele é formado por ácido graxo mais glicerol. Ácido graxo mais glicerol. Ácido graxo mais glicerol. Então, por favor, não esqueça disso, beleza? Então, resposta: ácido graxo e glicerol. Beleza? Letra B. Questão 10. A questão 10 fala assim: o colesterol tem sido considerado um vilão nos últimos tempos, uma vez que as doenças cardiovasculares estão associadas a altos níveis de composto no sangue. No entanto, o colesterol desempenha importantes papéis no organismo. Assim, Na né? vamos embora. Então a gente vai analisar as alternativas relacionadas ao colesterol mais uma vez e vamos ver o que é está que certo aí, beleza? 1. Um, o colesterol é importante para a integridade da membrana celular. Perfeito. O colesterol participa da síntese de hormônios e esteroides. Perfeito. 3. O colesterol participa da síntese dos sais biliares. Perfeito. Lá no fígado, quando ele é transportado para o fígado, é metabolizado, ele é lançado para o duodeno, para fora do organismo, por meio, é, na forma né, de sais biliares. Beleza, galera? Tranquilo? Então, resposta letra E, todas são verdadeiras. 11. mano O uso de óleos vegetais na preparação de alimentos é recomendado para ajudar a manter baixo nível de colesterol no sangue. Isso ocorre... Porque esse nível de óleo, letra A, tem pouca quantidade de glicerol. Letra B, tem pouca quantidade de. De, de novo? De, de glicerol? Não. São pobres em ácido graxo saturados. Essa relação de saturado e insaturado está relacionada com a química da molécula. Lembra que saturados, os carbonos dela têm todas as ligações realizadas. Enquanto que o insaturado ele tem ligações duplas. Beleza? Então importantíssimo lembrar disso. Resposta letra C. Galera, chegamos ao fim de mais uma resolução de questões. Poxa, chegou aqui? Dá esse like, comenta aqui, deixa a tua dúvida, o que é que você achou desse momento, o que é que você está achando dessas resoluções das questões? Então comenta com a gente, beleza? Não se esqueça de se inscrever no canal e se você quiser assistir a aula completa sobre lipídios, o link está aqui na descrição também. Beleza? Tamo junto e até a próxima. Grande abraço!